favor. Quando nos mudamos pra cá, foi pela comunidade. Nos apaixonamos pela região. É muito segura. Contra. Os cômodos são muito, muito pequenos. O que deixa nós dois malucos. A favor. É muito segura. Nossos filhos gostam muito daqui. Contra. A gente chama esse cômodo de sala multifuncional, que a gente não quer usar, mas temos que usar. Ah, chega de listas de prós e contras. Você não precisa se mudar. Vamos digerir essas ideias. Eu tô pronta. A sua casa só precisa de uma repaginada. Oi! E aí? Pra se adaptar ao seu estilo de vida. Isso vai pra minha lista de desejos. Nada mal, né? E essas grandes transformações? Ai, vitória, pessoal. Isso mesmo. Parabéns. Toca aqui, pessoal. Deixam todos sem palavras. Te amo tanto, obrigada. Reformas incríveis no HGTV.